vocês. Eu estou aqui a mostrar um pouco do meu pop dos meus feditores. Esse aqui é um que eu amo. Sério, é muito gostosinho, olha. Ele também, aqui tem shampoo que minha mãe deixou eu fazer. E não faça isso sozinho, tá? Eu já tenho 10 anos, por isso que eu posso fazer. Mas se você tiver uns 5 anos, não faça, tá? Pede pro seu pai responsável. Eu vou mostrar os outros feditores que eu tenho, tá? Olha mesmo que é muito gostoso. Bom, gente, meus outros feditores estão bem aqui, olha. Eu guardo eles porque eles são pequenos também. São poucos, bem pouquinho mesmo, tá? Então eu vou abrir aqui. E olha. Ele não repara que tá quebrada. Eu vou começar por essa daqui, ó. Gente, ó, tem aguinha. E é bom apertar essa parte aqui, ó. Viu, gente? Aí eu também tenho esse. Só que esse aqui não cabe. Aí deixa para fora mesmo. Mas tirando isso, ele é muito gostosinho, né? Ó. Tchau, gente. Ai, ai. Bom, mas... E também tem esse aqui que se aperta por dentro. É assim, tem um negócio ali. Tem esse aqui. Esse aqui é um Paper Squish, ok, ó. Tchau, gente.